Tá legal, Meredith? Não. Tudo bem. Que bom. Hey, Qual o seu problema? você. Posso ajudar o senhor? Não. Não. Tá tudo bem aqui? Fala. Tá tudo bem aqui? Tira ele daqui. Vamos sair sim. Tira essa mão de mim. Vamos. Ficou bom não, hein? Esse homem é um cavalo. É brincadeira, hein? Quem é você? Eu não sei. Esse é meu patrão. Papelão, hein? Ai. Ai, ratinho. Que é isso, meu filho? Calma.